Lançamento do Audi e-tron em North Miami. Ele chega aos Estados Unidos custando a partir de US$ 75 mil. Dizem que no Brasil vai custar entre 400 e 500 mil reais. Será, hein? Bom, vamos ver. Vai ter só o segundo semestre. Enquanto isso, vem comigo, vamos conhecer ele aqui nos Estados Unidos. Ele é o primeiro elétrico produzido em série pela marca alemã. Plataforma única, baseada na arquitetura MLB. É estreante da tecnologia elétrica e-tron, nome que a Audi pretende expandir mundo afora, assim como o famoso sistema de tração 4, que, aliás, pôde atuar nesse mais novo SUV da família. No e-tron, ele foi adaptado especialmente para se adequar ao conceito elétrico de distribuição de potência entre as rodas, apesar de não entregar 100% da potência em apenas uma roda de cada eixo. E ali, em cada eixo, é onde estão os dois motores elétricos do e-tron. Instalado no piso, um pacote de baterias de íons de lítio de 95 kWh. Combinados, os dois motores geram 362 cavalos. O torque, como todo elétrico, é imediato. E no e-tron é o equivalente a 57 quilos. Quando o câmbio, que é de uma marcha, vai para a posição Sport, os números sobem para 408 cavalos e quase 70 quilos de torque. No modo convencional, o 0 a 60 milhas por hora, que corresponde a quase 100 km por hora, é de 5,5 segundos. Velocidade máxima, 200 km por hora. Autonomia, 417 km com uma carga. Com entrada de recarga rápida, que vem de série, ele carrega a bateria em 4 horas e meia. Com a entrada ultra rápida, atinge 80% da carga em 30 minutos. Mas não queira carregá-lo com uma tomada convencional. Seriam mais de 100 horas para se chegar a uma carga completa. Infelizmente, as famosas câmeras no lugar de espelhos retrovisores não estão disponíveis nos Estados Unidos por conta de limitações da legislação de trânsito. No Brasil, o e-tron, que chega no segundo semestre, também terá os retrovisores convencionais. E em breve aqui no canal teremos o quadro Pronto Mostrei com o e-tron para mostrar e contar mais detalhes para vocês, tá?